touch me. I'll give it all up just to be with you. I'm so happy now you got me. I surrender all my love to you. Don't you see what you're doing to me? I'm in love and I can't break free. Now I'm begging with you, baby. Please don't leave me hanging. Começando mais um Saideiro, Saideiro muito especial, porque hoje eu perdi o meu olho. Você trocou por sabedoria, André. Troquei ele para saber. Agora eu sei, eu tenho o olho do Shinigami, eu sei o nome e... como é que é? É o nome completo, né, de vocês. Não, enfim. Você sabe o dia que a pessoa vai morrer. Isso, é isso que eu sei. Não é? Otaku. É, você sabe quantos dias a pessoa tem de vida ainda. É isso mesmo que eu sei, gente. Mas fora isso, eu sei também que além dos nossos suspeitos de sempre aí no sofá, Rafael Kina! Olá! Clássica Garcia! Oi! Sushizeira! Nós temos também, pela primeira vez aqui no Jogo de Casa, Ivan Mizanzuki! Ivan, o que você tá fazendo aqui, Ivan, em São Paulo? Eu tô enchendo o saco de vocês e roubando seus segredos tecnológicos. Que absurdo! Agora vai ter streaming do Anticast. Exato. Isso, exatamente. Vamos, inclusive, jogar videogame falando sobre problemas complexos da sociedade hoje. Uhum. Exatamente. Vai ser super bacana. Gang Beasts, por exemplo. Vamos discutir todos os problemas da sociedade de Gang Beasts. Tomar os meios de produção com Gang Beasts. Isso. Gang Bang, gente. Vocês estão falando errado. Nossa, rapaz. Um beijo pro Júlio de Santa Felicidade, grande bairro italiano lá de Curitiba. Olha aí, que gostoso. Que bacana. E melhoras, Mel. Pode começar aí, já tá? Ah. Press jump to jump. Aperta aí, gente. Como é que muda a roupinha? Peraí. Quem sou eu? Como é que joga aquele cara? Aquele tiozão. Como é que joga? Não, peraí. Quem sou eu? Eu sou do canto Como de lá. Como você tá fazendo pra mudar a roupa? Pro lado. Tá, peraí. Pro lado. Ah, então
Ah, então eu sou do canto. Ah, tá. Eu acho que de cor, vocês estão com cor assim, vai ser time, hein? 2 contra 2. Okay. Não, é verdade. Pera aí, deixa eu achar uma roupa maneira. Eu vou ser o Rick. Eu já sou o Rick. Jump. Vermelho e comunista, ótimo. Eu sou um gatinho. Mal. Pronto. Tô aqui. Ah, tem o Rick e o Morty aí. Pois é, que eu botei. Não, pera. Ah, não, dá pra mudar o time aqui, ó. Como que muda? LR. É bom mudar de time? Porque aí é melhor cada um, por si. Exato. Tá, então... Então todo mundo fica da mesma cor. Eu sou extremamente vermelho. Não, todo mundo tem que ficar diferente. Eu tô azul, pronto. Ah. Por que eu tô lá atrás? Se é a cor que sou. Não, quem sou eu? Não sei. Ele faz isso, às vezes manda lá pra trás. Que é que é da mesma cor. É. Aí quando tá os três azul, aí fica pra trás. Ah. Ah. Sou eu. Não sei, eu já sei quem sou eu. Eu sou vermelho. É isso. Peraí, tem algum controle que não tá funcionando? Vocês dois e aí estão da mesma cor, viu? Só dizendo. Mas quem sou eu? Quem que é o cara de panda? Rafael, aperta o L e o R. Mas. Quem tá indo? Você não tá jogando com ninguém. É. Quem que é o panda? É. André! Pô, parece filme de terror. Você tem um jogador que não está aqui. André? Oi? Eu não sou ninguém. Ah, mas até aí, né? Volta, aperta as coisas tudo aí. Ah, você tá mexendo em coisas aí sim. Ah, eu sou aquele ali. Puta merda. Mas não tava mexendo. Eu sei que eu sou o Rick, foda-se. Ah, pronto, pera. Pronto, eu sou verde. Alguém fique não verde, por favor, obrigado. E eu vou ser o Morty, pronto. Pera aí, tá certo. Que eu sou agora? Não, eu não sei. Eu acho que eu virei azul. Que? Esse jogo já foi mais simples. É só ficar apertando o botãozinho, funciona tudo certo. Meu Deus, não podia ter uma fase mais. Eita! Tá com lag, o seu PC não tá aguentando, André. O que é pra fazer? Eu não faço ideia. Eu não faço ideia. É pra derrubar o outro, é. Pra derrubar as pessoas. É o L e o R que são. Alguém se jogou, se matou. O L e o R que são. Ah! Quando, ó. Nossa! L e R são socos, quando você segura, ele. Morre, segura também. Isso aqui. Você consegue segurar na parede de Sai! Caralho! Que isso? Bom demais. Bom demais. Aí acho que é o Y, você levanta pra cima. Aí se você segurar a pessoa com o L e o R e apertar Y, você segura a pessoa acima da sua cabeça. Eu vou só apertar botão e... Tá todo mundo em desvantagem aqui pro Sushi. O Sushi sabe tudo. Já é verdade. É Master Race. Eu fui o primeiro a morrer na tua partida. Ah! Não. Olha, esse negócio de Neto matando a avô aí não é legal não. Cara, o que que tá acontecendo? Yellow Wings! Segurou! Eu venci de uma maneira? O que aconteceu? O que é isso? Ah, você não tem som não, né? Tá, bem baixinho. Ah tá, aumenta o volume da TV então. Tem gente que tá falando que tá com um pouco de chiado. Ah, é o microfone, né, gente? Nosso microfone pega um pouco de chiado mesmo, é isso aí. Tá certo. Isso, eu me mata. Pô, minha camisa rasgou? Não, é uma sombra. Nossa, é da sombra. Ah, dá. O Augusto disse que o Eduardo da firma tem que ganhar. Sai! Sai! Que isso? Sai, me solta! Não! Como é que você corre? O que tá acontecendo? Como é que eu jogo você? Caralho! Sobrevivi, não. Otário! Não! Não! Que isso? É os pelos da... Ok. Sim, agora, aqui. O Mizanzuki é o Rick? Eu sou eu. Ah, tá. Que isso? Não. Que isso? Que violência é essa? Oi, gente, tô aqui de boa. Show. Chispa. O Sushi, quem é você? O que caiu de cabeça. Tô desmaiado. Não! Eu acho que esse é eu que caí. Sim. Tá. Okay. Vai aparecer! O Sushi provavelmente acha que ele tem cor de pele. Não! Ganhei, cara. O Mizanzuki e a Clarice caíram tentando me derrubar. Só que deixar isso claro. As inimigas tentaram me derrubar. Droga. Ó, o pessoal tá falando que é um chiado que não é normal. Então pera aí, gente. Calma aí. Deixa eu escutar esse chiado aí. É, você tá mexendo. A gente podia jogar às cegas agora. A gente podia jogar às cegas. Exato. Não tem como, porque quando não tá aplicado na janela, os controles não funcionam. É, mas peraí, explica de novo os controles. Sushi, movimento,
movimento. Braço esquerdo e direito. Ok. Esse aqui levanta os braços. Ok. Esse aqui pula. Ok. Esse aqui agacha. Ok. Aí se você quiser segurar algo ou alguém, é só segurar o botão daquele braço que você vai agarrar o... É, se eu consigo levantar a coisa em cima da minha cabeça. Como é que eu faço pra jogar ela? Aí, não, é inércia. Tem que usar inércia. E solta os gatilhos. Aí esse personagem vai soltar ela. Aí ela sai voando. Que loucura. Só que eu tentei fazer isso com você, só que você me segurou. Aí você ficou preso em mim. É um jogo de física. Falem coisas aí. Coisas. Coisas. Várias. Muitas. Coisas. Muitas coisas. Sushi? Uma coisa. Alô, ele tá ouvindo. Peraí. Invente uma língua. Tem que falar a língua do P. Você sabe falar a língua do P? Sei. Vai. Eu fui pra praia ontem. Paê, paú, é assim, não, né? Não, peu, pefui, pepra, pepra, preia, peon, pentei. Viu? No meu Facebook tá lá fluente português, inglês, língua do P. Olha, você tá falando com especialista. Faço questão. Seu doutorado foi o quê? Língua do P. Língua do P. Não, mas é verdade, porque quando eu era criança, meus pais brigavam. Quando brigavam, eles brigavam na língua do P. Daí eu... aprendi. Caraca, que fantástico. Ah, imagina. Não, não fantástico de brigar, mano. O fantástico mas... briga na língua do P. Não é, não é, fato é, de brigar, mas brigar em língua do P. É, pra eu não entender, né? Daí. Você entendeu da mesma forma, viu? Você aprendeu, aprendeu a língua do P. Aprendeu P, P, na verdade, era um golpe dos pais dele pra ele aprender a língua do P. Isso. Peprá, peprá, prei. Não, PA. Nossa, tem que ficar muito nervoso. Era muito difícil. Eu tava muito nervosa. Não, o que eu gostava muito era de ficar falando tudo com A. Sabe? Ah, na internet vivia pra tudo com A, né? A gente vai twittar, vai. Não, vai, vai. Haja, A, vá, pra, pra. Entendeu? Hoje eu vou pra praia, substituo todas as vogais pro A, entendeu? Isso é boa. Vocês são loucos. Funciona, funciona também. Vocês não, Rafael, né, gente? A maximiza essa janela aí pra gente ainda. Peraí, deixa eu... pra nós. Aumentar um pouquinho o volume do jogo também pra... compensar. Melhorar. Você, você, roxo. Todo tá. Eu vou nu. Boa. Bem, dá pra ir nu? Vai nu, porém deixa. Ai, dá pra ir nu? Pô, bacana. Fui amarelo. Eu vou continuar indo com... esse Mori verde aí, parece um cara do Brasil, né? Tipo... é, é. Verde e amarelo. Veste verde. Eu vou, amarelo. Não, eu tô cor de pele, André. Na verdade, desculpa. Ah, não, eu tinha visto errado o boneco, é verdade, você é cor de pele. Coitado, sushi. Melhor de 3 ou vocês querem mais? Melhor de 3. Melhor de 3, vamos lá. Melhor de 3 sim, né? Quem vence é 3 primeiro, são 4 pessoas, então não é melhor de 3. Pass jump and headbutt. Jump and kick. Como assim jump and headbutt? Bolinha, provavelmente. É. Eu caí! Que porra! Ah. Outro. Olha. Nossa. Só na cabeçada. Joga fora. Não, mas não, o chão tá afundando. Eu ganhei? Você tava preso em algum lugar ali, provavelmente. Não, eu sou o vermelho. Então você tava preso em algum lugar e não caiu. É, eu acho que ele caiu primeiro, aí conta... É, por último. É. Quem caiu por último cai melhor. Ronda. Ah, pra correr você segura o botão de pulo. Ah, não. É. Não. Ah, não. Opa. Ganhei. Cara, é muito... Ai, que ódio, cara! Ele tava no final do X-Men, na briga com o Deadpool. Deadpool Baraka. Deadpool Baraka. Ah. Ah, não. Aqui é a selvageria. Licença! Não, Rick! É, tem um delay, né, entre você fazer o comando e ele executar? Ah, acho que sim. Spawn, jump, mas eu tô apertando o botão, Rogerinho. Assim. Boa. É. Parabéns pra mim. Pra nós, que pela minha porcaria. Mas que loucura! Parece uns bebezão desengonçados esse personagem. Parece um bom filme do Van Damme. Certo! Ah!
Vem! Vem ser homem! Não pulou! Muito bom! Falei, tem que fazer muito antes do comando. Tem que ter o nome de Crash ali e pular só no finalzinho. Uhum. Não deu certo. Você é o verde, né? Eu sou o verde, eu tô avisando com o chat que tem alguém. Que isso! Ih, já era, já era. Você acha? Pra mim já era. Você é Clarice? Vocês se matem. Ah, não. Você quer dica de. Ah, não! Pega essa madeira aí. Ah, não! Droga! Eu tava tão feliz! Ah, não! Ficou de boa ali. Não dá pra levantar o braço mais. Levanta os braços e comemora. Que nem eu fiz, eu levantei o braço e caiu. Da outra vez. Ah não, essa fase é muito chata. Cadê eu? Eu sei que, coitado, me dando um que ele sempre aparece no meu lado. Eu passei nele. André, de 1700, seu PC não tá aguentando não. Não, Mizuno. Que é isso? Não. O xizinho. Você volte aqui. Ah! Ai, desmaiei. Opa, desmaiou? Peraí. Que isso? Que absurdo isso que tá acontecendo. Cara, desmaiou com o soco na nuca. Ok. Caralho, o que tá acontecendo ali embaixo? Morde segurando um pé de tacap. Ai, morri. Não. Sai, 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 entendeu? Caralho. Que absurdo. Como que você fez isso? Eu fui andando e soltei. Aí você vai com o inverso. Eu queria me abraçar, só que abraçou um a parede. Um delayzinho mesmo. Não. Ah, não. Nossa. Tô pegando as manhas aqui agora. Agora vai, Clarice. Vocês vão segura ver. Segura os seus botões e Y pra subir a pessoa. Pega aí. Agora precisa de alguma pessoa aqui, ele tava aqui, nem teve. Desculpa! Desculpa! Opa, briga de casal, gente, olha! Ah, tem que segurar, né? É muito bizarro. Não, droga. Opa! Eita! Vai pegar os chicos de lado ainda. Não, me deixa em paz! Você é chique! Caralho, sai correndo pela janela! Agora vai! Agora vai! Agora vai! Caraca, mano! Nossa! Vai, Clarice! Não. Vai, Clarice! Usa a bolinha B! Usa a bolinha! Não! Não! Não. Absurdo! Só você achou que ganha. Não, tá 2-2-2-2-2. Ah, é. Só eu que não ganho. Não, eu que não ganho. Ah, eu sou o verde. Eu sou o roxo. Quer dizer, eu sou o cor de pele. Que tipo de briga de casal? Ela é seriado. Não, não. Eu comecei no jogo igual muito eu começaria mesmo. Apoiado com o braço ali. Esperando. Não! A Clarice que é o Rick, né? Cara, a Clarice tá de sacanagem comigo, né, cara? Não, não, não! Sai, sai! Sai! Aí um desmaiou, os dois desmaiou. Não! Oh! Eu morri? Morreu! Eu tava perdendo lá, feito um louco! Vai, vai, vai! Vai, Miss Azuki, ganha! Me larga! Tem que ganhar! Não! Ah, não! Isso, obrigado! Não! De nada! Estão me fazendo de morto ali, vocês se matam. Recuperando, ai, né? O Zuc levantou e já caiu. Esse sou eu. Não! Ai, boa! Vai. Pega e joga fora. Não! Briga entre si aí. Não temos, não temos Wi-Fi, briga entre si. Porra! O ruim desse game ali é muito, as partidas ficam demoradas nesse game, é difícil de roubar. Vocês veem que esse jogo é uma espetacularização da violência. Da violência. Né? É. Eita! Vai! Vai, bate! Não, Clarice! Porra, não! Vai, joga fora! Não, não tô morto, não tô me deixa! Peraí. Respeite os mortos! Ah, não, não, vai, não, Zan! Não, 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 joga não! Fora. Não acabou! Boa!
Muito bom. Esse jogo é muito divertido. É, muito bom. O programa tá quente, hein? Quer que ligue o ar? Ah, pior que se ligar o ar vai pegar muito. É, vai pegar. Mas tá bem quente. Nossa senhora, pera. Agora virou pessoal com a Clarice. Agora, vem cá, Clarice. Não, vem cá, não, Clarice. Não, vem cá. Brincadeira. Vem cá, Clarice. Não, me ajudem. Não, o que é isso? Não, deixa. Não. Saiu sushi. Ai, meu Deus. Eu meu tentei, Deus. Gente. Aí, aí. Tá bom, sushi. Pô, que é isso aí, ó? Tá com um lag bizarro, meu. É. Viu? Ah, eles tiraram antes de grudar nessa parede. Pô, você não tem como diminuir os settings, André, talvez? Tá. Mas não tá com lag. Não, mas isso não é de... Não, acho porque quando começa a tela, tá dando um slowdown absurdo, assim. Bastante lag. Talvez já porque eu pensei em ligar no tempo. Não. Olha que louco. Não, vai, boa. Vai, Clarice. Vai, Clarice. Clarice, ganhadora, vencedora de todo mundo. Parabéns. Clarice até skin. Pegou a skin roubada também, aí até parece. Né? Deixa eu tentar. Eu virando pra tela. Deixa eu tentar reduzir a qualidade do jogo em cima dela. O jogo não tá dropando. Não, é. Ele só... Acho que ele tá num frame rate. É, não é isso. Não. Bem que o Rafa podia fazer a voz do morte com o sotaque mineiro. Eita! É que você colocou o gráfico, você mexeu na resolução. Nossa senhora. Mexeu não, já tava assim. Veio essa resolução aí, louca. Aí quando ele deu back, aplicou a resolução que já tava. Era só ter ido pra trás uma vez. Ó! É o que tava assim já. Uhum. Mas aqui é o contraste. Press jump to join. Sou o cor de pele assim. Ainda. Eu vou botar uma roupa mais bonita. Eu vou ser um pinto. Ué, 5. André entrou? Ah, o André é o teclado do mouse. Eu sou? Ah, não. Sim. Uhum. Ah, ok. Vai lá, André. Então vamos lá. Eu não sei como é que joga no teclado, não, mas a gente tenta. Vou continuar. Eu também não sabia como jogar. Eu vou ser esse cor de pele com coisa rosa. Eu vou ser o André the Giant aqui. Quem apertar o A fica com o braço pra cima, por isso que trava. Porque você já tá, ok, pode começar a partida. Aí alguém tá naquele menu ali pra começar. É, eu tenho que descobrir como é que eu faço o meu, peraí. Acho que sou eu, hein? Talvez é Clarice. Aí start começa. Então escolhe aí. Peraí, rapidinho. Eu só preciso descobrir como é que é o botão assim. Eu vou ser assim. No Morning, então. Oba. Já que ninguém vai ser. Pra mim? Morning cor de pele. O Vivan só joga Bloodborne da missa, é verdade. Melhor jogo, né? Falta o... Falta o... Poder, o Mori ali, que é... Por que o Mori não... Ah, não precisa levantar, não. Já vai começar. Não pode ver. Não, mentira, mas o André e o Raine sempre tocam música, né? Qual o problema do emo? Vou ter que defender o emo. Eu sou um voz de rock band. Vamos ter que discutir emo aqui agora. Acho um absurdo. Uma discussão acho sobre a importância absurdo. Do emo pra cultura mundial. Ah, cadê? Tem, ah, tem, tá. Tem importância? Claro que tem. Você tá raivoso. Ó, eu acho que ninguém pode vir atrás de mim porque eu ainda não descobri como é que bate. Quem é você? Eu sou o cara com a roupa do André the Giant. A Clarice ainda é... Eu sou ainda. Vem cá então, vai. Não, vem aqui não. Eu tô aqui de boa. Tô aqui de boa apertando todos os botões tentando descobrir o que faz alguma coisa. Ah, não! Não, não. Ah! Ok. Era esse jogo divertido. Eu nunca tinha jogado no vídeo. Ah, que isso? Tá, Battle Royale aqui. Não! É isso, que absurdo isso. É muita violência. Você vai ficar aí. Peraí, jovem. Eu vou ficar aqui guardando. Ah, ele não tá correndo, hein? Não. Como é que eu bato nas pessoas? Não, com esse barril. Vou jogar essa caixa.
Não. Quem é esse pai de família aqui, Essential? André. André no teclado de robô. O Rafa. Não, o André. O André não isso aí, André, agora? O André é o dinossauro, não é? Não, eu sou o dinossauro. Ah, você é dinossauro, então tá. Empurra! Só empurra! Eu sou muito ruim pra. Eu sou muito ruim. Só empurra, não, só lá no dia eu sou. Ah tá, pera então. Agora não dá mais. Agora. Cadê? Tá mais um pouco. Uou! Nossa, o chefe não gosta. A cara não desmaia nenhuma vez. Eu sou, né? Oi? Não. Estamina? Esta mina não esta desmaia mina. Nunca. Vai, ah, vai, vai, que é isso? Caralho. Cold-blooded, tá ligado? Só deixou ele lá e foi embora. Tá tipo um mochi, aquele docinho. De final de festival. Acho que não é o mochi que eu tô pensando. Sai, sushi! Ah, não! Eu já caí! Que lembrando droga. Que se pular nesse negócio aí, cai, hein? Eu caí. Sushi! Sushi, sério? Só ficou parado. Eu esqueci que eu tava jogando de mim. Estúpido. Vocês foram estúpidos de cair no buraco. Vocês estavam andando e ninguém te socou. Só andaram e caíram. Eu tentei subir a escada, tá? Ai. Opa. Ah, esse é bom. Não, me larga, por favor. Eu tenho tanto pra viver ainda. Ai, eu morri ainda. Ai, que ódio. Como é que eu volto? Sushi. Alguém bata no sushi, esse ódio. O que tá acontecendo aqui que eu não consigo? Olha lá, eu tô com um soco de maio. Olha. Não. Como que o Red Wings, ele tava no meio da pista? É, a vitória é justa. Uhum. Tô muito triste que eu já consegui derrubar. Não é vitória que fala, é caçambito, André. Caçambito, isso, desculpa. Oh, meu Deus. Oh, meu Deus. Quem é o Rosinha aqui? É você, meu Deus? Sou eu. Vamos ficar na paz aqui, vamos ver se os outros morreram. Boa, gostei. Vamos ver uma coisa. O que você confia nele? Não, vamos lá, vamos ficar olhando aqui, ó. Que da janela. Se for. Não, que isso? Meu Zuki. Socialismo, meu Zuki. É verdade. Desculpa. Ah, não. Não, ó, sempre com amiguinho. Calma. Perfeito. Ok, agora fodeu. Isso, agora eu fiquei amiguinho, já? Não. Pra tua nuca. Ai. Que isso? Que violência, caralho. Isso foi muito injusto, cara. Não, é o karma, você tentou matar a pessoa. É verdade, é verdade. É o Ivan que tá aqui, sim. Quem diria? Não apareceu, vamos fazer. Não. Ah, peraí, é o sushi aqui agora. Cadê o Arthur? Não vai. É. Ah, porra, sushi! Sushi, morra em meu nome. Obrigado. Não, obrigado, desculpa. Não precisava morrer de verdade, era só uma doação. Como é que eu quero esse negócio aqui? Tô andando pra dar bananeira. Calma, é só esperar que alguém vai se jogar daqui a pouco. É o André. Tá porra, bom. André. Porra, eu tava fazendo minha ginástica artística aqui, não é uma boa. Ginástica artística? Que isso, Clay? Que isso? Os tempos de paz acabaram. Que grosseria, cara! Me solta! Vai, sushi! Me solta! Vai, sushi! Joga os dois, Suzuki, joga os dois! É que eu tava tentando, pô! Eu morri! Eu não tô vivona! Não! Caralho, como? Que absurdo isso! O Rick é muito roubado. Eu tô muito feliz! Não! É! Vai! Não. Morre! Não, que isso? Me larga!
Não, não, não. Toma, Rick e Morty, mata os dois. Para que você tá jogando ali que ela sai. Finge que é a fanbase. Desmaia ela. Não, não, não pode. Não pode. Não pode. Me deixa. Me deixa. Caraca, o negócio é muito ruim. Ninguém morre naquela bosta. É, me larga, não. Caralho, o Cláudio ganhou! Caralho, parabéns, Alice. Parabéns. Olha. Olha. Aí sim, viu? A Clarice sim devia se chamar Vitória agora. Sobrevivente. Ai, meu Deus, eu tava perdendo. Ai, que ódio, cara, como é que pode? Tudo bem. Eu não sei se tá vendo. Porra, velho! Porra, meu! Como é que pode? Tô chorando. Tudo tá errado, meu. E agora? O sushi sai escorregado aí. Agora o sushi morre afogado aí também. Só... Ah. O André é parado. Não, André! Ai, ah, meu Deus. O pulo tem um delay, André. Tem que apertar muito antes. Percebi. É absurdo. Clarice Invita. Clarice Invita. Eita, tá caralho! Opa. Olha, roubado isso aí, ó. Tô de começo azul, não deu nem comigo. Tô de boa. Tô de boa. Muito difícil jogar esse jogo. Não! A Clarice vai ganhar. É mesmo, vai ganhar. Oh, derruba a bateria! Derruba a bateria! Não! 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 Vai, me suco, só. Segura. Joga! Não! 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 E agora? Isso! Caralho, é rosa! Olá, me sigam no meu canal! Coitado! Meu bichinho! O pessoal dando dica de derruba madeira, falar é fácil, né? Ô, Clarice! Upa! Vamos parar com isso! Tô dando cabeça de quem vê pela frente! Me solta! Me solta! Ah, ó, se a Clarice levantar de lá, então o Uva é roubado. Não! Ah, ela vai sobreviver! E agora? Como derruba a Clarice dali? A uma hora acaba a estamina, ela solta sozinha. Será que a estamina acaba? Ganhou o sushi, absurdo. Muito bom. Bom, cara. Bom, sou... Eu sou o Rick, gente. É, quase sou azul. Jump and Headbutt. Querem jogar outro? Ou... Vai mais um. Mas mais é mais uma, mas pera, agora rapidinho. Agora que eu tô jogando? É. É. Rapidinho. Eu vou continuar sendo o Rick. O Rick não, o Morty. Vou dar de galinha pra comemorar picando o show de novo. André, Clarice foi no banheiro rapidinho. Não foi eu que comecei, não. Eu acho eu que apertei X, não sabia o que começar. Eu acho que todos podemos. A gente pausa. Ah, não, volta. Pronto. Ok, maravilha. A Clarice já começou num lugar ali pra morrer, né? O bicho jogo já saiu, André? Já, essa ué? Versão já ué? É. Ué? Alguém deu kit. Hã? Nossa. Tá bom, né? Pistorrique e gracinha. É que eu tinha ido sem a minha roupa oficial, real oficial. Que é a de pai de família? Não, de... Essentials. De Under the Giant. Ah, tá todo mundo vestidinho também, mano. Tá de cozinha. Morde. É. O de Rick e Morde. A sua piranha? Que isso? É, tá, acho que tá ali na mesa da Ellie. Na mesa da Ellie? É. Aquela mesa da Ellie, ela já marcou tantas vezes aquela mesa. É verdade. Mod Your Friends precisa de setup, a gente precisava das fotinhas, essas coisas. É. Só assim, tem fotinho de todo mundo menos do Mizanzu, provavelmente. Assim, daria pra fazer? Daria. Ah, mas né?
Você pode fazer o próximo jogo, enquanto a gente vai jogando, se não der pra jogar de 5, você pode fazer. Não dá, ué, o computador tá ocupado. Oi? O computador tá ocupado, ué. Ah, é verdade, né? Pode dar, tá? A Mari falou, Clary quem morre. Clary quem morre. Eu nunca tinha visto o Ivan da Massa. Ele era um velhinho na minha cabeça, do Nando Moura. 73 anos. Não, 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 Nando Moura, não. Qual que é o nome daquele velhinho lá? Chato. Aquele velhinho, aquele do velhinho. Moura. Não, aquele velhinho nazista do inferno, como é que é o nome? Hitler. Velhinho nazista do inferno. Sai, Sushi, como é que eu volto? É assim. Vai lá, você consegue, Rafael. Olha não. Que massa a galinha ciscando, cara. Que jogo maravilhoso. Que jogo maravilhoso. meu pulso. Caralho. O pulso da cabeçada. Cisca aí. Caí, entendeu? Que bom, meu pulso ficou arrependido, né? Agora que eu matei todo mundo. Não tem ninguém. Opa. Eu não fiz nada. Não, você me confundiu. Ali tá falando como é que faz pra escalar, mas é impossível fazer essa escalada aqui. Sai, Sushi. Sai, Sushi. Passagem ali, meu. Um chiatsu aqui. Só fazer esse pegue. Vou cair sozinho. Eu te estoquei. Eu te esmaiei sozinho. Sai de mim! Como é que Davis ganhou? Ela foi a última a cair. Foi a última a cair. Absurdo, devia ser empate. Tá, vou tentar fazer esse pulo. Não, você tá fazendo muito. Você tá falando do Olavo de Carvalho, Rafael? Caralho! Isso! Alguém lembrou no chat, obrigado. Eu não consegui ver o nome. Muito difícil jogar no teclado, hein, gente? Contar pra vocês. Imagino. No controle já não é aquela maravilha. Essa galinha tá de parabéns, cara. Assume o personagem, mano. Só pra dar aquela zoada, né? Não! Não, ai, cara. Cara, o Sushi é muito zoadão, cara. Sushi é aqueles caras que eram ser locador de game e ficava: ah, vou, tio, vou bater em você, tio. Eita! Eu desmaiei! Como eu desmaiei? Não sei. Ai! Caramba! Não. Isso, vai! Não. Ganhei! Muito bom! O quê? Desculpa! Deixa eu dar um pouco mais pra cá. Olha. Quem é o Rosa? Sou eu! Quer fazer aquele esquema lá de novo? Não, não, da última vez você... Não, não, você que foi pra lá. Me recuso! Me recuso, me larga! Que isso? Não, me recuso! Não, não, não! Que isso? Que não. Isso? Como assim? Ah, não! Quem? Oh, não! Tchau! Poxa! Não! Você não vai. Fiquem aí. Briguem entre vocês. Isso. Não. Eu posso abrir a porta do elevador. Não. Alguém. Não. Ah, meu Deus do céu. Isso. Esse jogo nos ensina a lição de que o melhor mesmo é você não entrar em brigas, né? mas eu matei o Zazuco primeiro. Verdade. Próximo jogo. Vamos pro próximo jogo. Vamos ver esse aqui primeiro, eu nunca joguei ele. Ah, esse é de 1-1, é puzzle? Não, ele tem mais, tem copy, tem. Mas eu não sei. Mas é puzzle. Se for ruim, a gente... É tipo Game Beast, só que puzzle. Então vamos ver. Vamos ver. Que susto.
som que você fez. Mas vamos ver. De uma forma bem aguda. Vamos ver. No Grace. É um jogo triste. Música triste. Morreu. Quem que tá controlando? Eu acho que não, sou eu. Ali. Não? Ok. Sou eu também. Todo mundo. É todo mundo. Então play. Split screen. Friends. Alpha. Isso é comunismo. Exato, todo mundo controla. Põe Friends pra ver o que dá. É Alpha. Então. Ah tá, é online, volta. Vamos ver. Põe split screen. Cantando a música de Friends, meus amigos. Segura o gatilho aí. Segurei um gatilho. É isso aí. Ah, é de dois. É, vamos ver o que tem aí. Eita, morremos. Que isso? You've just grabbed an instructional video. Hold it tight. Great. Whenever you're lost or otherwise in despair, look around for such remotes. Once activated, they'll provide instructions ranging from very helpful to totally useless. If there's no remote around you, humans, they will run into every door they encounter. Nossa, o movimento é meio parecido, né? É o mesmo tipo. É. Parece um Octodad, assim. Mas o Octodad bem mais confuso. They will push every button they see. É você aqui, Sushi, ou Sushi? Apertar o botão, Sushi, ó. É o gatinho. Socorro o botão. Dá pra buscar um amigo, será? Abraçar. Sempre dá pra você. Deixa eu abraçar, sushizinho. Jogo melancólico, desse jeito. É tipo a música do Ultimate Chicken Ross. Ó, vocês têm que cooperar agora pra. Será? Você não pode escapar dessas duas. Ó, meu personagem ficou triste, ó. Ele achou. Ele não sabe. Cara, é quase um art piece. É. Não, meu amigo. Oh, meu amigo voltou. Tá bom, mas como que aperta o botão aqui? É o gatilho, não é? Nossa, sushi, não. Não. Sushi! As pessoas estão ficando com as visitas, estão ficando constrangidas. Eu tô ficando constrangida. As visitas. Pronto. Ele. Não, na frente dessa visita. Ah. Você que tá me segurando, eu tô indo embora. Me leva. Eu não quero existir sem você. Eu não quero te perder de novo. Ah. Que isso? Caraca, que lindo, tem um cara. Botão que você ativa o ragdoll. Muito bom. Não, não aguento mais você, adeus. And grab opportunities with both their hands. Adeus. Yet they can't fly and never will. Passamos fase, né? Olha aí que bonito. Muito legal. Mas caiu um pedaço de bosta azeda. Pedaço de bosta azeda. Como é que você sabe que a bosta é azeda? Mas, gente, quem nunca foi criança, né? Quer dizer que você aprovava a bosta quando você era criança? Não. Só uma piada. Eu acho que o gosto da bosta depende do que você comeu. Se faz sentido. Faz sentido. Ah! Puta porra, isso você já viu? Puta porra! Ué, você comeu bosta, gente, sabe que tem gosto de bosta? É que nem quando tem salgadinho, sabor pizza. Qual pizza? Aqui? Qual pizza? É. Ah, é sempre. Ah, salgadinho sabor orégano. Exato, né? Exato, é queijo com orégano e tomate. Como muito. Oi. Não. Deixa em paz. Solte suas mãos. Esse puzzle era pra eu conseguir fugir de você. Vamos juntos, amigo. Pra lá, pra lá. Você tá arrastando com seu pé. É? Ó! Vai! Ui! Sai só pra cá! Agora tem que voltar pra lá. A pira é encontrar portas e. É até puzzles de física, tipo o que ele tava fazendo. Não! Quem que gosta de física? Tá aí uma boa pergunta. 6 anos de física.
lado. Deus, o negócio de você pular é apertar X, o G. Death Drop. Rafa. Ah, como é que eu levanto? É? É um negócio de empurrar trem? Vai ser bem dramático. Eu boto o trem pro começo, eu subo dele e você... Nunca te abandonarei. Essa parte do jogo onde você aprende que você tem que let it go. Uhum. Ou pode fazer assim. Mas agora eu já tô te empurrando, então vai na frente. Sai daí, larga a parede! Mas e agora? Como é que o amiguinho vai? O amiguinho fica triste, sozinho, ó, caindo aqui na depressão. Ah! Morri. Você é meu amigo, eu não sou ninguém. E o amigo tá seguindo a vida. É? Pensa se era uma amizade que valia a pena mesmo. Relacionamento tóxico, abusivo. Caralho. Ah! Que é a plataforma? Ui! Sonhando com ovelhas elétricas. Daqui é a série. Agora é só vez de... Ó, não, pega esse do meio, não vai? Aquela música da Ivete, na verdade é uma música pós-apocalíptica, música Eva. Canta aí. Hold a column while walking. Ah, tá aqui, ó. Sushi. É isso que tem que fazer então. Qual que é a música Eva? Aquela música Eva, o nosso amor. Onde que é essa música da Ivete? Eva. Ah, é da Ivete. Claro que não. É de quem? Mas o negócio do BuzzFeed que eu vi circulando falava que era da Ivete. É. O BuzzFeed faz essas coisas só pra se confundir a gente. Aí você também, uma bateria. Mas é da Ivete. É que nem aquela do Martinho da Vila lá aqui. Vocês viram essa? Sabe aquela música Tive Mulheres? Ah, é porque a Ivete era da banda Eva, né? Então, dizem que essa música do Martinho da Vila, daí falam que é sobre um casal homoafetivo. Que o cara fala, já tive mulheres de todas as cores, de todo lado, de todo amor, mas nenhuma delas me fez tão feliz como você me faz. Então ele nunca deixa claro que é uma mulher que ele tá falando. Que fantástico, né? Ó, a banda Eva, o pessoal falando. É, né? Porque eu acho que a Ivete era da banda Eva. Não. Eu acho que essa é a conclusão. Porque a Ivete tinha uma banda antes, né? Antes de carreira solo. Ivete é a banda que fala? É da Rádio Táxi. Oi! Poucos. Cuspira o sushi de ódio. De ódio. Da... Isso Eva, fica... Não, amigo. Fica aí, adeus. Pera aí, é Eva de Evangelho? Oh! Nani! Nesse momento tem gosto tremendo na casa dele. Desculpa, meu amigo, ter te abandonado, mas... Né? Chegando pra te dar surra na boca. É, baba baby, baby baba. Agora eu cresci, você quer me namorar. Estou falando baixo, tem que falar mais alto. Bota que virar puta. Bem, tá todo mundo falando que é regravação de uma música italiana. É. Sabia disso também. Tava no artigo do BuzzFeed. Eu não cliquei. Absurdo, quem não clica no BuzzFeed? Tanta informação, boa.
Mentira. Volta e meia tô eu fazendo um teste. Quem é você, seriado, que você nem assiste? Quem é você na casa do Felipe Neto? É, tipo isso, é. Ah, é, diga suas comidas favoritas que vamos falar na sua idade. Que merda, nossa. Eu vim fazer essas merdas. Sushi, eu odeio. Eu vou levar essa caixa pra lá. Sim, eu tô levando o papel pra você passar por cima. Ah, co-op, gente. Interessante. Vai. Uhul! Olha que bonitinho, meu rebolado, gente. Tem muita gente reclamando que sushi e o Ivan estão básicos agora. Não tem o que fazer. É que a mesa tá torta, né? É só gravar. Não, o que você tá fazendo? Eu tô... Não, sushi e o Ivan. Deixa eu tentar. Quem foi que me trancou pra fora? Presta! Gente, eu te dei esse boné e você faz isso comigo. O boné era meu desse começo. Você tá me copiando com o peão. Melhorou. Não vale mais a pena viver. Não, volte aqui. Melhorou. Melhorou, gente. Diz aí, por favor. Alguém falou comigo? Ué, acho que já pode passar o próximo. Já? Sim. É. Nossa, aqui começa a ficar muito difícil. Tá, gato. Tá tentando ouvir, não vai ouvir. Não ouviu o elogio. Ignorou. Jamais vou. Não vou repetir o elogio. Esses jovens só ficam ouvindo música por fora. Esses jovens da reggae. Perdem o mundo à sua volta. Esses jovens do reggae. Esse aí é bom, eu nunca joguei, mas é bom. Isso aí é muito bom mesmo. Ah! O pior é que tá na minha conta agora. Talvez eu devesse entrar no jogo de conta pra ter tudo destravado. Deixa eu ver. Mas é tipo só aumentar assim em cima mais baixo. Ah, é? Não é? Não lembro. Tinha um cheat code, sabe? É, pessoal do chat, falem um cheat code pra destravar tudo ultimamente em rock. É, então voltem aí pra. Acho que é no menu, não é? Acho que é aqui mesmo. Acho que é. Né? Dá um. Deixa eu procurar aqui. Cada um vai ser um animal. Tá. E você tem um botão de dança. É só isso. É isso, tá. Tá vendo aquele cavalo? Ele é muito simpático. E ele tá dançando. Ele pode dançar, ele pode dançar. Ele tem um potencial. Mas ele tá pulando, ele pode dançar. Mas a parte mais importante do jogo eu falei. Você pode ser um animal carismático que tem um botão de dança. Além disso, a ideia do jogo é que vai ser meio que em turnos o jogo. Tá. Cada turno vai aparecer uma caixa com vários objetos nessa caixa. Cada pessoa vai escolher um objeto. Aí depois que sair essa imagem da caixa, é tipo uma fase de plataforma que nem acaba. Tá, tem que entrar na parada mesmo. Deixa eu ver aqui, R, Shift, R. Aí, pronto. Falta alguém apertar A. Aí você pega o mouse e escolhe o animal. Tem a galinha, agora você segura aqui em cima. Você pode, se você quiser vestir uma roupinha, meus anjos, tem roupinhas ali pra escolher. Qual botão você pega? Galinha punk. Ó, super! Escolhe uma fase fácil pra começar. E você quer chegar no objetivo. Como é que roda o objeto? Só que se todo mundo tiver no objetivo, ninguém pontua. Porque tá muito fácil. Okay. Você quer colocar obstáculos que você acha que você vai conseguir passar por ele, mas as outras pessoas não. Ah, que loucura.
essa fase não morre, se cair. Só que tem aquele negócio. Você tem um jump. Então você sempre os rapazes podem utilizar por ela. Que loucura! Quem é quem, gente? Pra falar puxar o cavalo. Puxei o cavalo, você me deu um. Eu sou a galinha do. Eu acredito que eu vou correr da ponta do. Eu sou a ovelha. É, eu sou o camaleão. Eu tô pensando aqui, mano. Eu nem sei o que eu peguei. O jogo tá muito... Peraí, gente. Ah, rapidinho. Calma aí, rapidinho. Eu vou abaixar o jogo um pouquinho, tá muito alto. Desculpa, gente. Uhum. Será que não é na TV aqui que eu gosto? Pode ser também, pode dar uma baixada aí. Muito alto. Ah, não. Ó, você pode ficar pulando na parede. Né? Grande escuro, né? Fazer isso. Pode cair. Ah, não, eu escorrego nos vivos. É a bumbum pra quê? Não, eu vou cair no negócio. Alguém morre pra apontar. Eu, pronto. Não, Clarice, não precisa. Eu me sacrifiquei pela pontuação alheia. Por nada, na verdade. Não fica querendo. Você pode por fora ali também, ó. Ah, agora todo mundo fica especialista, né? faz isso, faz aquilo. Todo mundo tá se fudendo comigo agora. Eu acho que pular de cima do capô do trator é mais fácil que o outro. Seguro que eu não vou desistir! você quer jogar no modo easy, meu Deus? Tá difícil aqui, velho! Aí, ó! Estão falando que o jogo ainda tá alto e o microfone tá baixo. Tá, vou baixar mais um pouco, calma. Tá difícil, viu? Tá difícil. Quem foi que o capô me botou essa... Aí! Deixa eu baixar mais um pouco o jogo, peraí. Ó, essa flor bate nas pessoas, então, tá vendo? Como, né? Uma flor deveria fazer. Essa flor vai bater em mim, não! Existe uma cidade pra subir. Ajura? Eu sei como é. Quando você gruda mel, eu mandei da outra vez que me jogou. Você pode grudar alguma coisa no mel que já tá grudando no objeto. Fazer uma mão também. Ah, não. Vai aparecer. Todo mundo é, ninguém ganha. É. Droga, a moeda valeu ainda. Ah! Merda, o que eu peguei? Pra variar. O que é isso mesmo? Ah, um portal, né? Que merda é essa? Tá, mas eu não sei como é que gruda no meu. É só eu botar aqui que vai grudar? É, grudou. Absurdo, sushi! Ah, voltei! Nossa! Dário! Como é que sai? Olha aí, tem uma casinha secreta ali dentro. Tem uma casa secreta. Se a gente não tivesse liberado todas as fases, ela liberava alguma coisa. Não sei se era roupa ou se era fase. Cuidado! Nada pra ti! Dizendo que morreu, cadê o posto de matou também? Que absurdo! Tô com 0 pontos, tô muito triste. Cadê o jogo? O jogo eu sou boa. Morri. Não. É verdade. Quem diria? Esse é um bom amigo. Nada, mas...
Eu não posso entrar no portal. Socorro, muito difícil. Não! Ah. Olha esse sushi. Sushi é muito sacanagem. Vai, Clarice! Eu não vou conseguir nem sair daqui. Vai, vai, vai. Ovelha aniversariante, vai! Não, eu vou cair no bagulho. Vai, aí dá o jump ali. Aqui? Não, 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 lá. Não, na esquerda. Ah, vou cair. Caí. Não, pessoa. Não. Pessoa. Falei que ia morrer. Morri. Caralho, eu morri. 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 Caralho, sushi destruiu. Absurdo, sushi. Você é o cavalo. Ladrão. Ultimate. Ladrãozinho. Sushi. Ladrão. Vamos, deixa, vamos deixa agora. Deixa eu tentar trocar de roupa. Tá bom. Quem sabe não ajuda? Vocês querem no telhado agora? Telhado? Eu gosto do telhado. Porque eu só tenho chapéu de coisa. Eu gosto da cachoeira, eu prefiro telhado. Mas a cachoeira é muito difícil. Rafael. Você quer trocar o chapéu? Quero. Apõe pra cima. Eu então, eu só tenho chapéu de coisa. Ah, então é isso que a ovelha tem, eu acho. A ovelha tem isso. Ah, que sem graça. Não, não gostei, não quero. Então vai ser o chapéu. Não gostei, pode, apaga. É só pirâmide, eu nunca fui na pirâmide. Querem aonde? Ali na cachoeira. Tá, peraí. É uma fase bem difícil a cachoeira. É difícil. Mas é difícil pra todo mundo. O sushi fala essas coisas, aí depois ganha, né, de lavada. É, é assim. O cara que fica falando que Dark Souls é ridiculamente fácil. ridiculamente fácil. Não, ele falou uma vez, quem já morreu em Dark Souls tem que parar de jogar videogame. É um otário quem já morreu em Dark Souls. Daí que é o objetivo? Ah, lá em cima. É, tipo, a gente não vai conseguir de primeiro. Eu diria que alguns... não vai conseguir nunca. Ah, perto de X pra correr, eu tinha esquecido disso já. Ui! X pra correr? É. Êêêê! A galinha! Eu só tô dançando agora. Galinha punk. Galinha punk é melhor. Eu já vou lá, sai dentro de Guts. Um dia a gente faz. Bom. Nossa, ele falou Guts, eu ouvi aqui Guts. Guts? É o anime. O Guts. É, ah. eu já comecei a pistolar aqui na minha mente. Por que você não gosta do anime? Pelo amor de Deus. Ah, pera, mas então. Isso aqui vai ajudar pra caralho, hein? O Aaron Carpá tem que colocar muito pra ti. Ah, mas é impossível chegar lá em cima. Como que faz? Ah, naquela paradinha só passa um, que inferno. Vou te dançar aqui. Como é que dança mesmo? Entendendo. Triângulo, obrigado. Não lembrava que era triângulo. Bom, eu vou me auto-destruir. Vamos ver o que acontece. Pô, o cavalo, ele podia injetar uma coisa assim, né? Tipo. Meu Deus. Vai, Clarice. Mata aí, vai me matar assim. Vocês estão de sacanagem com essas fases aí que vocês estão fazendo. Mas é porque esqueceu de botar a plataforma, né, Maria? Não dá. Caramba! É jogo, você precisa dar alguma coisa pra gente. É. Ah, lembrando. Você tá fora? Eu tô fora? É. Ele tava com o mousezinho na mão da galinha. Ó. Não, sushi. O que vocês estão fazendo? Ninguém ganha. Ele vai ficar aqui pra sempre. É. Não, impossível subir naquele arame farpado ali em cima. Ó o sushi, cara. Ó o sushi. Ó, acho que vai dar, hein? Ó. Ah. Nem feito. Eu só tô dançando. Tá, vamos lá. Mas só quem colocou o Ramperpato vai ganhar ponto, eu acho. Ganha o Permart. Mas eu coloquei aquele, então fechou. Não, mas não vê quando ninguém chega no final. Não. Agora sim, hein? Oi. Agora sim, hein? Que bom. Olha, dá pra virar. Oh. Chuchu, beleza. Pronto, deu até um close assim pra mais. Sem muita escrutidão hoje. Porra, Clarice! Parabéns!
morre, não! Vai, é torcer que eu seja esperança de alguma coisa e isso acontece. Precisa vencer de novo. Mano, difícil fazer. Peguei pra papagaio, não sei se eu pego. Ou tô andando safado, tudo bem. Será que já tá na pessoal no chat tá chocado que os bichinhos estão segurando um mouse. Alguém falou ali que achava que era uma colher de pedreiro. Aí tá parado. Colher de pedreiro. Ai, morri na porra da Alice. Quem foi desgraçado que colocou aquilo lá? O Raul vai chegar sozinho, maldito. Muito bom! Não tem como. Vai, Falice, vai. Não tem como. Aí, ó. Foi, calma. Um jump, ei, segura mais. Segura mais um pouco. Só. Ah, segura. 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 Okay, okay. Quanto mais segura, mais alto pula. Okay. Da próxima vai. Maldito. Tente outra vez. Vocês não correm, esse correr escorrega. Também é o Rafael. Fiz uma fase dos Planet Boys. Eu nunca vou conseguir pular. Você morreu pra armadilha? Se alguém sente, por favor, eu botei. Ah, eu morri também. O Rafa morreu com a própria armadilha, bem feito. Morri. Vai, Mizanzuki! Mizanzuki! Ai, triste. Eu tava feliz, oh, tudo bem. Daí eu vi a rodinha, deu, ah, não! Muito triste. Que porra é essa, não é da minha? Cara, que sacanagem. Não é possível passar ali agora. Ah! Morri com a própria armadilha. Quem nunca? Que absurdo. É o cara. Cara, quem salvou o Rafael com aquele feno gigante ali? Eu botei o feno ali. Tinha que ser. Ah, não! Cara, eu acho que vocês deviam ter ido a pé. Ó, só tem 3 rodadas, a gente tem que conseguir fazer um negócio que funcione. Ah! Se não, o quê? O sushi ganha. Não, o Rafael tem mais pontos que eu. Ah.
Tá bonita ali. Se chegar ali em cima também, eu quero ver passar. Ó, oh, que essa armadilha que você não botou no meio do caminho. Desgraçado! Pode deixar. Caralho! Não! Ai, quase. Ai, socorro. Ai, meu Deus. Ai, não. Ai, morri. Mas o Rafael tem que morrer. Ativou todas as plataformas ali só pra dificultar a vida. Não, porque é difícil de passar, né? Ah! Eu vim me abaixar porque eu achei que isso aí ia ajudar de alguma forma. Ah, não, Rafael. Ah, não. Caramba, mas é impossível passar pela agora. Ah! Boa. Droga. Tá. Porra, quem que limpou tudo lá? Olha, essa é a melhor armadilha, hein? Odeio essa armadilha. O Caio falou, papai, não toma café no Nespresso, tô lá. Nossa senhora. Caraca, muita piada com o Nespresso. O que aconteceu, gente? Tá. Tá bom. Acabou? Foi a última vez? Não, é mais uma. Rafa ganhar, pode? Pode sim. Como você chegar? O que faz essa bomba aqui? Só apaga um item do cenário. Ela apaga um item? É, apaga um item. Ou vários, né? Tem a área de ação dela ali. É. Tá bom. Pronto. Aí fodeu, né? Agora a gente vai lá e coloca. Não. Eu tô aqui pra atrapalhar. Explodiram. Que absurdo. Não! Droga! Que isso? Posso chegar? Olha o sushi! Não! Um negocinho de água de novo. De virada. Obrigada. Alguém tá na minha armadilha. Esperei até o último turno pra dramatizar. Tá certíssimo. Vocês querem outra fase? É. Vamos em outra, alguma nova? Tipo a pirâmide, acho que a gente não foi de uma vez ainda. É, acho que não. Mas ó. Tem iceberg, pirâmide. Planta de metal, essa tradução tá de parabéns. Festa dançante. Festa dançante? A gente não foi. Não. Quer dizer, eu nunca joguei esse jogo. Qual que vocês querem? Festa dançante. Qualquer uma dessas festa dançante. Festa dançante. Festa dançante. Festa dançante. Vem, Mizanzu. Festa dançante. Mizanzu tirou. Tá difícil de selecionar a fase. Você imagina como é que vai ser durante o jogo. Que absurdo. Segura mais o botão de pulo. Quando você vai dar o tempo. Tá. Pintinho, cara. Pintinho. É pintainho. Pintainho. Sushi escondeu o jogo tipo a mãe, entendeu? Ah, escondido o jogo pra minha mãe. Que o chat tá fazendo? Ah, é só. Vamos ver, bravo. Ó, mas tem silhueta aí, não, ó. Mas tá alguma coisa errada. Escuro. Claro. Nossa senhora, não, que horrível. Não sei nem quem eu sou aqui. Não. Nossa. É, eu escolhi. Achei que seria uma boa ideia. Não, pulou. Ah, não, eu escorreguei. Quem chegou primeiro? O negócio é quem chegou primeiro. Não, eu escorreguei. Vai, galinha. Vai, pintainha. Ah, isso vai ser difícil. Caramba, esse já foi muito difícil já. Nossa, eu vou sair cego daqui, tanto que isso for ser a vista. Tá porra!
Eu acho que eu morri. Ah, eu escorrego! Como é possível? Eu caí! Nossa senhora! Caraca, estamos numa rede. A festa é realmente dançante. Ah, tô com raiva. Tô com raiva. Quem que botou gelo ali? Eu. Caraca, por que tanta piada com o Nespresso? Não queria o pedido da saber. Não tava. Não sei. Dalton treinou o sushi a vida toda. Agora a gente tá vendo o mundo do jeito que o sushi vê, né? Caramba! Caralho! Ai, galinha morreu! Eu tô viva! Ai, meu cadáver apanhando! Não, morri! Ô, sacanagem, que coisa disparada! Ah, caralho! O Augusto Carvalho falou que ele ficou inexpressivo. Por que você tá ficando com a fé? Eu não entendi, alguém explica, por favor. Por favor. Eu gostaria de saber também, mas, né? Eu realmente perdi o fio da meada. Esse portal, hein? Cara, mas chegando ali vai ser impossível. Não, vai ter que me dar. Tá, isso, não dá. Ué, caraca, eu tô atingida, nem vi. Não vai lá. Foi olhar pro chat. O Diego falou que foi mal com ele, nem sei por quê. Foi mal, ele te matou. Se não olhar pro chat. Não, eu olhei pra ele que foi mal e eu não sei por que da gente foi mal. Aí eu morri nisso. Olha esse camaleão safado aí. Pintaninho. Ó, oh, que sacanagem essa aí, hein, cavalo? O que você tá pensando em fazer? Esse cavalo tá muito sacanagem. Caralho, gente, pelo amor de Deus! Que isso? Não, droga. Olha que inferno! Entendi. Obrigada, gente. Talvez devesse não ter entendido. Não, ok. Eu queria ter entendido. Obrigada. Thank you.
Foi a bolinha de fogo, né? É... Clarice, você tá viva? Tô? É. Eu fui ler o chat, já morri, pronto. Eu me perdi no chat aqui. Pelo conceito de morte do autor, eu acho que dá para considerar os cursores de mãos e umas colheres de pedreiro, sim. É. Ok, ok. Colher de pedreiro. Tenho certeza que eu não tô querendo falar sobre uma colher, meu, mas aquelas espátulazinhas. Sim, é. Colher. Mas alguém falou colher de pedreiro e ficou. Não, foi. Alguém falou e falou. Não sei, mas por que que a pessoa falou isso? Mesmo de conversa. Ué, é uma colher de pedreiro. É, não sei. Ele usa pra comer o negócio? Não, ele usa pra pegar coisas, cheiro, da mesma forma que ele usaria uma colher. É. Mas aqui não tem negócio assim de fundo. Tem. Suco. Uhum. Não, não, não tem. É reto. Não tem, é reto. É reto. Tem, tem sim. É mais espátula do que um, é uma é, colher. É. Mas é uma colher. Se ele quiser comer feijão com aquilo, ele come. Ai, meu Deus, eu ajuda. Nossa, eu caí na frente do cocô. Eu sempre entro nas discussões, mas a gente são sérias. Na metade eu percebi que é brincadeira. Eu que droga. Eu acho. Eu acho que essa fase é difícil demais, hein? Oi, André. Eu acho que essa fase é difícil demais, hein? Não é nada, tô ganhando. Aí é que eu tivesse já perdendo, aí eu tava ruim mesmo. Aí. O que mais tá me matando nessa merda? Tudo? O que eu quero estourar? Coloca o clavículo ali, ó, aquele elevador assim. Não! Não, deixa ali, tá de boa. Super bacana o elevadorzinho. Tô vivona. Decidi segurar. Tô vivona. Clarice, passa fácil pra ganhar um pontinho na porta que eu tava ali. Tô vivona. E vai, Clarice. Vai dançando. Vai, né? Vai, é, só pra dar aquela zoada. Vou morrer. Não é nada, vai, Clarice. Não, vou morrer. Agora, já passou, morrendo. Passou. Morri. Morreu. Eu falei, eu virei. Aquele café que é de latte. Nossa senhora, gente. O André reclama, mas né? Não, mas olha só. André. Não, mas olha só. O papel das pessoas que escutam uma piada ruim é se sentir ofendidas. Se eu conto uma piada ruim e ninguém se sente ofendido, se ninguém se sente quase fisicamente agredido pela minha piada, eu não fiz uma piada ruim bastante. É um cadáver feliz. Acho que ele já passado já. Meu cu da cabeça deu sentido. Ah! Não! Vai empatar. Peguei a armadilha favorita do Mizão Azul. Que droga. Olha o Rafa, filha errada. Caralho, gente, pelo amor de Deus. O André sofre só de assistir. Vocês são amigos, tem que se ajudar. Caralho, filho da puta! Não, assim... Que absurdo! Não quero desistir, não. Quero dançar. É, sim. Eu sei, tem que ir. Vai, Rafael. Eu tô morto. Não, tá não. Tô sim. Morte súbita, primeiro tiro a bandeira vence.
Ah, não! Piada, piada. Tá, tá desculpado porque você não gosta de piada de café. E de Nespresso. Mas eu vou sniper na flecha. Pra sempre. Não, porque eu tenho 17 segundos. Ah, ok. Eu fui um pouquinho mais perto, isso quer dizer alguma coisa, só que não é impactado. Beleza. Só sai. Só sai. Tipo, vocês não sabem jogar. Vocês querem finalizar com o Monty of Friends? Na verdade. Vai demorar, né? Uma partida de Monty of Friends demora. Ué, é que falta é que mais meia hora ainda, né? É de programa. Eu vou agora. Ah. Mas você vem pra cá, André. Sim. Isso. Por mim pode ser. Então, peraí. Eu vou. Duas. Não, da manhã, tchau. É daqui a pouco. É, na verdade. Tchau, pessoas. Beijo. Amo vocês. Tchau, tchau. Tchau, tchau. Tchau, tchau. Pagar copinha aqui na câmera. His. Olá. Prazer. Vamos pegar a foto do Mizanzuki aqui. Pra colocar sua carinha. Vai valer a pena. Tchau, Rafa. Tchau. Vou passar o endereço lá de manhã. Vou entrar. Vou mandar uma boa imagem do Jesus cadeira. Vou dar cadeira a Jesus, né? Sempre. Eu vou colocar a tela aqui pro pessoal assistir, né? Enquanto isso, conversem entre si. Então, São Paulo, né? São Paulo. Tchau, Miguel. Boa cidade. Assim. Tem bastante restaurante. Assim, tem lá, também. Já vem sendo. Se um dia eu mudar de São Paulo, que eu vou sentir falta, vão ser uns restaurantes. Com certeza. E é isso. Basicamente. Mostra a tatu aí, Ivan. O que são essas tatuas, mano? São duas obras, essa e essa são duas obras do William Blake, poeta e pintor inglês, né, que gosto. Tem Anticast sobre William Blake. William Blake, ele é o cara do Paraíso... Não, aquele é o John Milton. Ah, desculpa. Perdido. Não sei quem é esse não, desculpa. Eu também não. Ok. Eu só finjo. Achei legal e tatuei. É. Eu só disse que bonito isso. Cara, olha, que fantástico, né? Dá pra mim fazer mais bonito? Pra mim parece quando ele tá estragando a imagem, mas eu tenho certeza que ele sabe o que ele tá fazendo. Assim, não muito, né? Assim, o Drew elogiou suas habilidades photoshopeiras. É verdade. Então, já é um elogio pra vida. Eu ficaria bem feliz se o Drew elogiasse se alguma coisa que eu fiz. Na vida. Quando eu elogio, não vale, então? Só o Drew? Sim. Acho que sim. Se não elogiei, deveria. Mas agora se eu elogiar, quer dizer que é por obrigação. Então, o Mizuto que vai guardar, daqui de mês, ele vai no podcast olhar e falar: poxa, muito boa essa edição. Muito boa, parabéns pra quem fez. Foi porra, né? Agora sim. Ele vai, não. Não ia dar spoiler, já, pode falar. Não pode. Absurdo. Tá, agora tem que abrir um... Peraí, eu acho que o jogo nem tá instalado, calma aí. Importante. Ah, não. O André é o oposto da Mel, ele só instala o que ele vai jogar. Assim, claro. Você viu? Olha só, Mel, você tá aí. Eu vou pistolar com você aqui agora. A Mel mas tem assim, 2 teras de HD. Ela tava reclamando que ela já consumiu toda a banda de dezembro, ou dia 1º. Meu Deus. Por quê? Ela instalou Wolfenstein. Ah, tem limite na internet dela? Tem. Cara, Wolfenstein Nier. Ela. Wolfenstein Nier, 90 GB. Ah, mas. Cara, que sacanagem. Ah, sacanagem também. Obrigada, Danilo. Tem mais na Tijuca. Vou procurar, Danilo, obrigado. Obrigada, essa dica aqueceu meu coração. Mas voltando. Mel, por que faz isso? Por que instala? Ainda mais tendo. Mas esses dois ela instalou porque ela vai jogar eles mesmo. Mas por que ela não instala? Eu não sei porque ela não instalou o outro. Porque ela teria que instalar os dois esse mês ainda, de qualquer forma. Então tá achando. Ok. Nesse caso. Okay. Nesse caso, Mel. Tá, então se ela assiste Netflix, que acabou, é vídeo, né? E tal. Nossa, que internet horrorosa, quem que é? A internet, não sei. Não sei. Eu nem sabia que esse negocinho tava
Eu nem sabia pra que tinha pra passado. Pra mim tinham derrubado, né? Pra mim... Não, é aquele negócio, existe, só que eles nunca param, sabe? Tipo, teoricamente, você tem um limite, a gente estoura todo mês... Mas, é com uma droga, então. É, mas, não, mas nunca ninguém tira, assim, sabe? É a primeira vez que eu tô ouvindo que alguém estourou. Assim, não sei o que aconteceu, só vi a Mel Pistola no Twitter falando, ah, meu Deus. Ela não tá aqui, ela deve estar teria... deitada, sofrendo. Pra quem não sabe, né, não tá aqui ficando doente. Mais cedo ela apareceu e falou. É, aí não sei, ela tava só. Só achei engraçado, mas tudo bem. Se ela instalou e vai jogar mesmo que ela. Tem que. Eu ia falar que o Minas Azul tá tomando spoiler das coisas, mas acho que ele não tá entendendo. Eu não tô entendendo caraca nenhuma. Caraca nenhuma. Caraca nenhuma. Você pode falar merda. Não precisa ser que nem um cara do programa. Não, já é 11 horas, acho que eu posso falar isso, né? É um banana. É. Por isso que você tá falando mais cedo. É um cara de programa de futebol. Aí um cara foi tipo, criticar alguma coisa do outro e falou, ah, mas já é tipo, acho que era 10h30, 11h30. Eu já posso falar isso. O cara pipocou. O cara é um banana. Banana, pelo amor de Deus. Ó, eu tô bem triste. Porque aparentemente a gente perdeu todas as cabeças. Não! Peraí. Eu nem sei se isso é triste mesmo, mas eu. É triste. Não é que você vê o resultado, você vai ver. Compartilha da dor de vocês. Não, ainda é melhor ainda porque pega a minha foto do Twitter, se você for trocar, né? Porque vai ter que fazer outra. Que tá melhor, porque aqui tá bom. Bacana isso aí. Calma aí que vai rolar. Vai rolar. 5 minutinhos. Já gostei. Enquanto isso, pessoas façam perguntas pro Minas Azul. Perguntas pra mim? Não. Não, pra gente eles fazem. Pode não. Fazer qualquer final de semana. Tranquilo. Então, tô aqui pra isso hoje. Tá aí. O Caio Ribeiro que falou o negócio lá do banana. Que o Thiago Leifert até zoou ele, né? Falou, ô, oh, Caio, isso não se fala, hein? Vai levar processo, hein? Banana. É muito engraçado que a gente foi do extremo, né? É. Quem era o nome do Neto? Uhum. Pra ele. Não! Mas ele é catártico, né? O bom do Neto é isso, que você sente que você extravasou, só de ver ele extravasar. Sim, exatamente. É bom. Ivan. Oi. Eu não sei, eu acho que eu não vi você falando disso, pelo menos não comigo. O que você achou da terceira temporada do Black Mirror? Você achou que decepcionou? Não, gostei. A gente até fez lá. É, viu episódio por episódio. Então é que a terceira temporada eu não vi nada. É, não. Ah, você não viu? Não, gostei. Eu assisti, mas não vi nada dele. Ah, tá, entendi. Não, eu gostei. É porque assim, é que eu lembrei que você gosta muito de Black Mirror, né? Tem que ter né, um programa pra cada episódio. É pra cada episódio, né? É, sim, a gente faz sim, isso. É. Sim. Muito bom. É muito bom. É um dos melhores. Não, é que eu gosto. É, não, tá certo. Qual que você acha melhor? Não, acho que o White Christmas é o melhor. Acho que o White Christmas é o melhor. Mas a terceira temporada eu gostei muito. É, porque ela foi bastante criticada, viu? Muita gente falou, não, é mais a mesma coisa. Não, é. Sabe, o que não é mais a mesma coisa é que agora eles vão ter mais dinheiro pra fazer mais programas e mais gente vai assistir. E daí, como não vai ficar só entre o seu nicho. Putz! É, pessoal, eu conhecia antes, entendeu. Mas apesar que a gente fala isso direto no podcast, que tipo, a gente fala de Black Mirror antes de ser legal, before it was cool, né, então, mas eu gosto. A terceira vai sair, a quarta, a quarta vai ser agora, final do ano, especulações, né? Isso. O André é muito macho mesmo, né, cara, pagou a mão do negócio ali. Sim. Tem que pagar mesmo. Eu queria dizer, obrigado Danilo pela dica, eu acho que eu já vi esse restaurante, mas eu nunca entrei, nunca comi lá, mas muito obrigado. Só que eu tenho a foto do sushi nu aqui, peraí. Se não tem no Telegram, vai ter. Eu não tenho canal no YouTube, que o Gabriel Santos perguntou. Mas você fez alguns vídeos já. Já, né? Mas é porque eu sou um imbecil, assim. Tipo, vou me divertir. É, era um bom vídeo. É. O que eu vi, eu gostei. Eu fiz aquele... A Inútil e Imprecisa História da Arte, que foi um sucesso. Acho que foi esse que eu vi, que é você no sol, na poltrona. É, isso. De gravata borboleta. Sim, acho que foi esse que eu vi. Puta, que fantástico, hein? Parabéns. Essa imagem. Isso é muito bom. Eu gostei na verdade, Photoshop é só eu, a torta é de verdade. Silêncio. Tá. Eu gostei de 3% de OA. Eu não achei.
Eu gostei da terceira temporada, mas de fato na hora não tinha entendido o final do episódio do garoto. De que ele... Qual série? Do Black Mirror. Tá. É que perguntaram as outras séries aí. É. O Ivan gosta de série mais mainstream, tipo Stranger Things. Gosto. Inclusive gosto mais de coisa mainstream do que muito... Stranger Things é uma coisa ou outra. Que o Stranger Things é divertidinho. Ele é divertido, ele é legal. É inofensivo. É, mas ele não é essa coisa toda que as pessoas ficam, oh, meu Deus. Sim. É só legal, bacaninha. Assim, eu não entendi o Rafa, que odiou a segunda e amou a primeira. Eu não vi a segunda ainda, então. Eu acho no mesmo nível da primeira, assim. Um pouquinho pior, mas no mesmo nível. Mas muita gente xingou a segunda também. Achei que os problemas que tinha na primeira tem na segunda e, cara, gosta ou não gosta? Cadê aquela foto? A pergunta é qual foi o melhor filme de herói esse ano. Eu não vi Homem-Aranha. Eu vi Homem-Aranha. Mas é legal. Eu não vi A Liga ainda. Não vi A Liga. Eu não... Teve um outro depois do Homem-Aranha também, não teve? Teve o Logan. O Logan foi esse ano também, muito bom. Eu diria que o Logan é melhor. Não assisti o Logan. Eu diria que o Logan é o melhor. Eu tô horrível. Teve Mulher Maravilha também. Ah, também legal. Eu gostei. Ficou bem legal. E daí não viu o Thor. Eu vi o Thor, não gostei muito. Ele foi o último que eu vi. Eu vou gostar, porque eu sou putinha na Marvel. Vou gostar pra caralho. Qual que é o seu favorito? Da Marvel? É. Não sei. Todos. Não, eu... Cara, boa pergunta. Talvez Vingadores 1, porque foi muito foda ver no cinema todo mundo junto. As pessoas estão vendo você fazer o Photoshop, André? Né? Então. Até que eu vi elas comentando, eu falei lá. E perguntaram aí se você gostou de Modern. Gostei. Só que daí muita gente pediu, faz a gente quer sobre Modern. Cara, não. Não é pra tanto. É um... Assim, não tem muito o que discutir ali. É, isso é verdade. Sabe, o Aronofsky deixa muito claro. Que ele é um filme bem claro, né? Ele sabe o que ele quer. Eu não assisti o filme, então, como não assisti o filme, não quero consumir coisas sobre, sim, né? Sim. Mas quando o André e a Clarice estavam falando dele no Fora da Caixa, pelo que eles falaram, as pessoas já sabem, já discutiram, ele já falou em entrevista o que ele queria passar, então... Uhum. Não tem nada muito óbvio, não tem muito o que discutir. Foi isso mesmo, no Fora da Caixa eles falaram isso também. Que eu ouvi, inclusive, enquanto corrigi. Corrigia não. Porque não posso corrigir trabalho enquanto ouço os podcasts, que você não fudeu, né? Mas eu tava lançando as notas, e daí eu disse, cara, tô muito sozinho aqui, e daí eu botei lá Fora da Caixa. Foi bacana, e eu concordo, assim, não tem muito mais o que falar. É o Aronofsky, que tem gente que gosta, tem gente que não gosta. Eu vejo quando o Aronofsky que tá full pistola... Que ele é muito pretencioso, né? Tem gente que não gosta dessa pretensão pelo Aronofsky. E eu gosto, assim, acho legal. E achei um bom filme, mas tipo, vamos fazer um anticast e discutir duas horas. Ah, cara. Você assistiu, não é? Não assisti, eu acho que é o único dele que eu não assisti. Porque falaram tão mal assim que eu nem. Eu não vi no nem o Wrestler. O Wrestler é muito bom. É muito bom. Mas não é meu predileto dele. Dos que eu vi dele, eu vi Cisne Negro, vi Hack. Hacking assisti, eu tava nos Estados Unidos. Mas o Hacking, no que eu assisti, o Hacking foi meu favorito. É, que um amigo meu assim falou, olha esse filme aqui, cara. Daí eu tinha acabado de sair. Eu lembro que eu fiquei muito emocionado desse caralho. Não, o Hacking eu vi uma vez pra nunca mais. É. Nunca mais. Não. Cara, que eu sempre esqueço como é que faço pra fazer as coisas no jogo, peraí. Acho que é customizadinho, deixa eu ver. Vai ficar melhor. Tá super interessante. Vai ficar melhor. Esse jogo é incrível, cara. Você tem uma ideia do que você acha que esse jogo é? Só por esse banho. Eu não sei. Mount Your Friend. É pra bater nos seus amigos? Não. É pra montar os seus amigos. Nus. É, você vai escalar pessoas. Só que cada botão aqui é um botão seu. Tá. Então, ao invés de contar, tem uns dois botões aqui. Ah, aí ó.
só ou que vai usar vários? Hã? Vai usar vários computadores? Ou vai usar um só? Dá pra usar um computador? É, eu acho que dá, mas eu não sei. Tá, meu nome de internet. Eu sou... Aqui. Como é que é, enter? Dá enter, é. Ah! Ah, ok. Não, não, é isso mesmo, peraí. Entendi, peraí. Eu só preciso lembrar como é que volta no teclado, porque não volta. Deixa eu escrever, peraí. Não, porque não é isso, eu tenho que sair. É, não volta. Ah! Perdão, é da enter que sai. Tá. Pô, só que não tem como voltar. Esc? Alguém aperta o B do controle aí pra mim. Não. Não? Nem eu. Não é Esc. Não, não é isso, não é isso. Porque eu preciso criar primeiro os times pra depois colocar a cara. Nossa senhora, que coisa infernal, pelo amor de Deus! Rafa. Tá muito bom. Pelo amor de Deus, socorro! Gravidade é o quê? Eu gosto de gravidade. A primeira metade é boa. Ah, saiu esse filme com o amor do Van Gogh, eu quero ver. Eu quero muito ver também. É, mas não vi. Nem sei se tá no cinema ainda. Parece que ia sair. Ainda vai sair? Semana ou. Ah, ainda vai sair. Alguma aluna minha me falou, mas não vi. Falaram que o jogo não tá aparecendo. É, não, eu tô ligado. Eita. Vou colocar aqui de uma vez. Agora foi. Não! Caraca, eu não faço ideia de como joga esse jogo. Eu nunca sei. Base mode vai começar, né? Pera aí. Ah, ok. Não, eu sempre acho que... Tá, peraí, deixa que eu escrevo aqui. Peraí. Bonitinho, Clarice. Aí dá pra você ir adicionando sozinho. Ah, não, é o controle que tá apertado. What the fuck? Mas já fez a calma. Ah? Por que você escreveu Clarice de novo? Eu não sei o que tá acontecendo. Eu não sei o que tá acontecendo. Era o segundo time, tava indo. É um fantasma. Ah. Tá adicionando jogadores, viu? Eu não sei. É que se colocou duas tarefas, você vai ter que começar de novo. Então, ó, Mizuzuki, uh-huh. É, cada botão controla um membro. Tá. Só que ele só se move quando você segura o botão. É, você tá tem que controlar se, botão, se você... Quando eu solto qualquer botão... Ele cai. Não, ele vai colar. Minha mão, ó, soltei, ela colou. Uh-huh. Vai descolar, você segura. Aí você, quando você descola e controla. Okay. E aí o objetivo é chegar mais alto. Você sempre tem que chegar mais alto que a última pessoa. A parte mais difícil, chegar no bode. Vai apertando os botões e ir pra direção do bode, é uma coisa.
E essa música, cara, essa música é maravilhosa. Desculpa. Meu pé. Isso aqui. Eu posso controlar. Sim, mas você só controla o último. Você pode segurar vários botões, mas você só controla o último. O último da linha. Você segurou. Então, tipo, ó, segura isso. Aí você segura o Y. Muito péssimo. Aí quando você apertar o Start, termina o turno. Dá um pouquinho de nó na cabeça, mas vai funcionar. Peraí, vamos. Quer ir num controle só que é mais prático? Pode ser. Calma aí, gente. Vai. Vai tudo certo. Tinha que ser um desses aí. É, que você já começou. Mas vai lá. Fica você nesse e o resto fica no meu. Tá bom, Vitinho André? Tá. Aí, add player? Acho que eu tenho que dar uma olhada. É de player? Cadê o seu computador? Esse score parece. Vai todo mundo naquele controle, pode ir. Nossa, não vai. Esse jogo é mais prático de passar no controle. Tá. Que pacotão, hein? Caraca, eu sou péssima nesse jogo. Pode acabar a saideira. Até o bot fechou o olho. O bot falou, me recusa. Ai, meu Deus. É que tem um personagem feminino também, só que... É verdade. Ai, caiu de... Não! Até lembrar como é que o jogo funciona pra fazer o personagem. Solta o ar. Aí, para. Peraí, calma, não aperta nada não, que eu vou aumentar o volume aqui. Clarice pulou! Tá excelente. Caraca, ela não tá grudada no bode. Que fantástico. Eu tô com alguém aí aqui, né? Pessoal viciado aí, sabe que eu... Nada, acho que é a quarta ou quinta vez que eu jogo esse jogo, uns 2 anos. Tudo viciado. É que o jogo demora. A gente joga uma partida e já... Como é que você joga? Mas eu achei divertido. O nome do seu escalador é Randolph Aloise. Aloise Randolph. Bosta. Ok! Não, pra quem joga no PS4, você sabe bem o controle do Xan. Ah, eu tenho. Também. Faz tempo que eu não jogo, mas... Aqui é uma confusão, né? Você tem... Sim, eu tenho que olhar o tempo todo. Eu tenho que olhar o tempo todo também. É. Ah, um tem um X no lugar. Pronto. Ai, gruda! Só com o X.
Gente, o jogo me confunde. Agora o B. Ah, não, ok. Y. Vai, tá indo, vai lá. Vai indo, vai ser. X. E A, peraí. Ok, ok. Eu sempre sou a primeira a sair, porque já fica com. Porque eu não vou jogar mais. Porque eu sou o Fernando Santos, ele falou: olá pessoal, estou chegando no meu primeiro happy hour da Tap Games. Gostaria de agradecê-los por esse emprego, pois meu projeto da jogabilidade. Olha aí, cara. Qual que foi? Qual que foi o jogo? Ele falou? Diz qual foi, Fernando. Será que foi o Fernando Santos que entrou recentemente? Que assim, a irmã da minha namorada, Thalissa, tá recebendo o namorado da irmã dela. Boa explicação. Ela trabalha na TEPS. Aí, quando o pessoal entra na TEPS, ele meio que pede um testículo, dizendo quem ele é, né, coisas que de onde ele vem, coisas assim. Aí teve um cara que falou que o hobby dele é ouvir podcast e falou que ele tá jogando com ele. Deve ser, com certeza. Aí a irmã dela mandou pra ela que aí a doença não se preocupou. Já jogamos o Gang Beast. Ai, não! Dá pra dar mais um. Vai comer. Ah, ai, cara, dá tempo. Aí, vai dar X. Ah, solta o Y. Ai, meu Deus, que nervoso! Solta o B. Ai, quase! X, vai! Não! Outra, você vai compensar a sociedade no final das 5 segundos? Sim.
direção, mas o teu corpo não vai dar mais força. Você quer uma coisa mais cara. A sociedade te prende. Às vezes você, quer, você só quer ser livre, mas não, você tem que seguir. Não. O pessoal do chat tá tipo, essa música é realmente do jogo? É do jogo. Diego comentou que a música parecia que tava subindo pra falar de escalada. Ninguém me ouve, porque eu falo baixo. É porque a música do jogo não tá muito alta, essa música é porque... Tudo bem, não vale tem a como. Pena. Tem, ah, vai ter que... Rapaz, minha mão tá na suadeira. Isso é muito bom nesse jogo. Que
sentindo tão bom nesse jogo. Ninguém queria ser bom. Eu queria crescer subindo nos amigos. Exatamente. Tinha muito pode ter dois, né? Eu vou passar tempo pra escalar. Eita! É isso que eu tinha, sabe? Chama escalar? Nossa, ia calmar da coisa, mas. Gente, e com essa, rapaz, tá até, tá meio tenso aqui, com essa a gente encerra mais um Saideira. Muito obrigado a todo mundo que assistiu, muito obrigado ao Ivan que participou aqui com a gente. Eu que agradeço. Ivan, fala pras pessoas aí onde que elas podem encontrar na internet. No Twitter, @Mizanzuki, no anticast.com.br. projetohumanos.com.br também. Daí. E também na jogabilidade hoje, aqui. É verdade, olha aí, que coisa bonita. Muito divertido. Então, muito obrigado pelo convite, pessoal. Foi legal. Valeu, valeu, Sushi, valeu, Clarice, e até a próxima. Tchau, tchau. Não, peraí, calma aí. Calma. Calma, sorteio. Tô... Calma, sorteio. Calma, sorteio. Calma. Calma. Para, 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 para. Ai, meu Deus, câmeras erradas, calma aí. A música do Ivan. Para a música do jogo que vai depois da música. Gente, vamos fechar. Quase que esquece, quase que esquece. A Mel ia acordar pra xingar a gente. Ia. Eu não sei onde tá o arquivo agora. Ah, não, tá aqui, tá. Beleza. É o seguinte, gente, pra quem não sabe, o Jogabilidade ele é apoiado, né, nas campanhas do Patreon e do Padrim, né? E toda semana aqui a gente faz um sorteio de um joguinho, né, pros nossos padrinhos de $5 e R$15 aí. Já fiz o seu, ganho. É possível? Eu sou o patrão. Olha aí. Seria muito legal. Vamos ver. Vai ser marmelada. Tá em cima e dá pra você. Beleza. Vai ser marmelada se ganhar. Tá. Mas é... Vamos... Rapidinho, estão perguntando do negócio do domingo. Fala depois do sorteio. Vamos falar. Vou dar um lembrete. Isso. Senão eu esqueci. Vamos ver então quem vai ganhar aqui. Lembrando sempre, se você quiser concorrer, né? Tipo, esse tier te dá direito a esse sorteio, te dá direito ao nosso grupo exclusivo, onde a gente tá postando bastante coisa exclusiva pro grupo, né? Tem uma um diálogo top? Tem uns extra top, assim, das coisas, dos podcasts. E também o crédito nos vídeos, né? Seu nominho aparece lá como uma das pessoas que possibilitou o vídeo e tal. Então vamos ver quem vai ganhar essa semana. Foi o Paulo Niedersberg Correia Lima. Aê. Parabéns, Paulo. Parabéns. Deixa eu anotar seu nome aqui em algum lugar, peraí. Você ganha a sua casa. Deixa eu anotar num... Manda no chat. Aí a Mel vai ver. Ah, peraí. Paulo Niedersberg Correia Lima. Alguns diriam que o Paulo precisa desse jogo, né? Niders. Nossa, agora pode acabar. Pode acabar. Não, peraí. Calma aí, gente. Ó, a gente gente tem alguns avisos. Domingo, também conhecido como Depois de Amanhã, vai ter um encontrão de ouvintes do Jogabilidade, do Anticast, do Mundo Freak, isso, lá na Bela Jaú, né? Isso. Que é um bar. Belo. Belo, imagino. E Jaú. E é um bar.
É um bar. É, se tiver algum modera aí no chat, puder postar o link pra, pra galera, o link do evento, né? Se não, você pode ir no nosso Twitter, no arroba jogabilidade, ver lá. Nos últimos tweets tem um tweet lá com um link bonitinho pra você comparecer. Estaremos lá. É, né, vai estar eu, o Sushi, a Clarice também vai, o Corraine eu acho que ele vai também, a Mel e o Rafa devem dar uma passada, o Ivan vai estar lá, o Andrei vai estar lá, imagino que a Ira deve ir também, né? Todo mundo essa galera aí bonita. É, e outra coisa, pra avisar também que semana que vem, né, pra quem não ouviu ainda o Vértice, semana que vem é a Comic Con, né, Comic Con Experience, né? E domingo, dia... Deixa eu ver aqui. 10. É isso. Domingo, dia 10 de dezembro, a gente vai ter uma gravação de podcast ao vivo lá, né? A gente tá avisando muito em cima da hora, mas é porque foi meio combinado. A gente descobriu em cima da hora. A gente foi convidado muito em cima da hora, mas a gente vai gravar um podcast ao vivo lá às 14 horas, na área do Creators, né? Lá do onde ano passado eram os YouTubers só, agora esse ano abriram... Pra podcaster também, olha só, podcasters estão crescendo na vida. E a gente vai gravar um podcast meio livre lá, a gente quer interagir com vocês, quer ouvir as perguntas de vocês, discutir sobre os temas que vocês trouxerem. Vai estar eu, o Sushi, a Mel e talvez o Corraine, ele vai ver ainda. Talvez. Que ele vai estar, na verdade ele vai estar trabalhando lá, né? Então ele tem que ver se, né, o chefe dele deixa. Isso, e visitem o Bruno lá dos arquivos. Isso é verdade. É verdade, o Bruno vai estar lá na área dos artistas. Comprem tudo pra ele. Comprem tudo dele. Pra ele também. Chegou a galera com um monte de coisa. Assim, se você comprar alguma coisa dele, você vai dar dinheiro pra ele comprar coisas, então indiretamente você tá comprando coisas pra ele. Isso. A gente deve fazer um videozinho curtinho pra divulgar essa parada da nossa participação. E nesse vídeo vai ter umas instruções pra vocês participarem de um sorteio de ingressos pra CCXP. O primeiro lugar desse sorteio, né? Tipo, na verdade você já pode participar agora se você twittar com a hashtag Encontro Podcast e disser o que você faria para ir ver o seu podcast favorito na CCXP. Não essa frase, mas né? Se você tuitar a resposta pra essa frase com a hashtag Encontro Podcast. Exato, dá pra fazer um testamento. O primeiro lugar. Encontro Podcast. Qual a hashtag? Encontro Podcast. Essa é a hashtag. Essa é a hashtag, Encontro Podcast. Encontro Podcast. Encontro Podcast. Então você escreve com a hashtag qualquer mesmo? Encontro Podcast, eu acho. Isso. Tem alguma coisa podcast e você... Não, é Encontro Podcast, não confunda as pessoas. Isso, é Encontro Podcast. Se você responder então, né, o que você faria para ir ver o seu podcast favorito na CCXP, você pode concorrer, o primeiro lugar concorre a um ingresso para todos os dias e eu acho que o terceiro lugar concorre um ingresso para o dia 10. Então você pode tentar fazer ou a melhor frase de todas ou a terceira melhor, assim. O segundo lugar é o quê? Segundo lugar é para outro dia, tipo dia 8, alguma coisa assim. Qual que é a pergunta que tem que ser respondida com a hashtag? O que você faria para ir ver o seu podcast favorito na CCXP? É isso aí. O que você faria? O que você faria? Assim, de preferência nada ilegal, imoral ou que, né, machuque o amiguinho. Então, nos vemos lá, né? Espero que vá bastante gente pra gente não ficar passando vergonha lá, né? Tipo, três pessoas, três gatos pingados, assim. Mas, enquanto isso, de novo, valeu, Ivan. Valeu. E compareçam lá também no domingo, tá, gente? Pra dar um abraço no Mizanzuki, pra dar um abraço na gente tudo aí. E até a próxima. Tchau. Tchau.
catch me. I'll give it.